Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou no Centro de Beleza Depil Center e hoje eu vim fazer minha unha, mas eu também vou mostrar fazer a minha unha, porque agora essa moda da joia, né, na unha é muito bonito e fica gracioso também. Eu não tenho por costume usar, mas hoje nós vamos fazer para mostrar para vocês, vocês que nunca fizeram ou não sabem também que existe, né? Nós vamos fazer. Eu sempre falo que eu gosto do strass na unha, numa unha só, né? Mas hoje, a minha manicure, a Marli de Oliveira, que está aqui já lixando a minha unha. Tudo bem com você, Marli? Tudo bem. Olha só que morena linda que é a minha manicure. Muito obrigada. Ai, também. Marli, a unha, por exemplo... As mulheres chegam aqui, elas gostam de unhas mais curtas, quadradas, redondas. Como que elas gostam? Olha, Tamires, elas gostam de vários jeitos, né? A maioria gosta de unha quadrada, né? Ah, também. Bem, eu acho que fica mais bonitinha, né? É, quadrada ela fica mais bonita mesmo. Bem assim, fica um estilo bem diferente, né? Aham. Marli, antigamente se colocava os dedinhos tudo de molho na água. Hoje se usa um creme. E aqui você está usando o cremezinho. É a mesma coisa? Sim, Tamires, é a mesma coisa. A cutícula também fica bem tiradinha, né? Como antes, né? Só mudou que modernizou um pouco agora, né? Uhum. Tá mais moderno agora. Agora vamos começar a tirar a minha cutícula. E eu pedi para ela passar a fazer uma francesinha diferente hoje. É, porque geralmente é o Paris... Hoje em dia, a gente usa vários tons de esmalte, né? Com francês diferente. Ah, só que antigamente era a França, né? E o Lua. E o branco, pétala branca. Hoje em dia, as mulheres fazem da maneira que gostam. É só mudar os tons de esmalte que dá uma francesa legal. Mas igual o branquinho não tem, né? Igual o branco não tem. Eu gosto. Só que também tem um porém. Porque o francesinha, como o esmalte fica mais grossinho na ponta da unha, ele estraga mais fácil, né? Sim. Quebra mais fácil o esmalte na pontinha, né? É, sai um pouco, né? É, ele dura menos, tem menos durabilidade. Ele é diferente do outro. O outro já fixa mais bem na ponta da unha, né? Uhum. Esses dias você fez a minha unha, eu falei pra você que durou quase 10 dias. Já tava quase virando uma francesinha, porque eu queria que o esmalte durasse por motivo de uns trabalhos que eu tinha pra fazer. E você fez com que ele esmalte durasse bastante. Ou qual que é a técnica, qual que é o truque pra se passar na unha, como base, né? É, na unha pra aguentar o esmalte. Olha, Tamires, é o seguinte, eu costumo passar o esmalte bem na ponta, selar bem ele na ponta. Porque se você não selar ele bem na ponta, ele acaba levantando, né, e saindo tudo bem antes da hora, fazer que nem o outro. É. Antes do costume da semana, assim, não chega no final de semana. O certo é durar uma semana o esmalte. Mais ou menos. Uhum. Depende da textura do esmalte. Mas o certo é uma semana, que depois a unha também começa a crescer, fica feio, né? É, fica feio. Aham. Uhum. Você trabalha aqui no Centro de Beleza Depil Center há quanto tempo? Então, Tamires, tem mais de ano, né, que eu entrei aqui. Na verdade, eu já trabalhei aqui há 17 anos atrás. Trabalhei 3 anos e 8 meses, né? Aí, depois tive que trabalhar em outros lugares, né? E agora resolvi voltar, porque aqui é um lugar que eu me sinto bem. Eu gosto de estar trabalhando em casa. Aqui, se sinto em casa, é isso aí. Você faz parte dessa cooperativa que tem aqui? Sim, faço sim. Cooperativa que a Maria Augusta falou? Faço parte sim. Você acha bom? Eu acho ótimo. É? Pra mim é ótimo. Uhum. Isso, como é que funciona daí? Você faz, você paga uma porcentagem, ou você paga final do mês o valor que ela estipulou? É, o valor que ela estipulou. Uhum. Uhum. Agora o Rogério é o parceiro dela, que sim, é o irmão dela. É, o Rogério agora é o parceiro, parceiraço, né, de todo mundo, né? É verdade, então o Rogério está vindo pra cá. Rogério tá. Gomes? Rogério Gomes, uma pessoa maravilhosa, inclusive, né? Verdade, verdade. Pessoa excelente. Já estão aí repaginando todo o salão, vai ficar lindão, né? Ah, vai ficar ótimo, né? Pra gente, né? Vai ficar mesmo. Os funcionários. O Centro de Beleza Depil Center. Cliente, vai ficar ótimo pra gente. Vai ficar uma benção. Verdade. Bom, nós vamos tirando a cutícula aqui. Daqui a pouquinho a gente mostra mais uma partezinha.
Renove, mude e atualize seu estilo. Na Casa Matos você encontra linhas completas de jogos de cama, com cobre-leito em estampas modernas. Conheça os tapetes que valorizam qualquer espaço. Persianas tradicionais ou automatizadas, em diversas cores e modelos. E ainda cortinas feitas sob medida e com acessórios que realçam seu ambiente. Venha conferir Casa Matos, a casa da moda, na Avenida Paraná, em Umuarama. A UOPECAM realiza no dia 24 de novembro o 4º Jantar Amigos da UOPECAM. Será no Centro de Eventos Metropolitan, com a animação da banda Cascata. Sorteio de um carro, uma moto, uma viagem ao Nordeste e uma TV 49 polegadas. Colabore, ajude-nos a ajudar quem mais precisa. Olha só a joia que eu vou pôr na minha unha. Eu não vou pôr essa grande aqui, vou pôr a menorzinha, que fica bem no pezinho da unha, né? E com certeza vai ficar muito bonito e delicado. Vou fazer algo diferente na minha unha hoje. A Marli já lixou a minha unha, já tirou a cutícula, já passou a base. Qual que é a função da base na unha antes de passar o esmalte vermelho? Gente, eu acabei de saber não sei se é uma novidade, né? Mas para mim é uma novidade. Por que nós devemos passar a base? Ah, Tamira, a gente devemos passar a base para selar a unha, né? A unha tem que ter um selamento antes, né, do esmalte. O Sim. esmalte é uma outra função, né? A base é para fortalecer e tá... selando a unha, né? Para a unha estar bem fortalecida e bem protegida do esmalte. Agora você gosta de falar que a unha fortalece, esmalte vermelho fortalece a unha? Não, não tem nada a ver. Eu também acho que não tem nada a ver, porque se fosse, minha filha, minha unha não quebrava de jeito nenhum. Eu já fiz vários testes e a minha unha não cresceu. Eu acho também que não funciona, porque a minha unha continua fraquinha, quebra muito. Eu já nem, às vezes eu deixo da minha unha crescer um pouco, mas muito pouco. Porque quem vai para a cozinha também e fazer a comida não tem como ficar com a unha comprida, né? Ah. E outra coisa, a unha comprida e você usando luva, ela sua bastante, né? A mão fica suada dentro da luva. E eu acho assim, quem está com esmalte, bica também mais fácil, né? Detona a pontinha da unha. Com certeza, detona mesmo. É. Quantas mãos você passa desse esmalte para depois? Eu passo duas. Duas. São duas mãos desse esmalte. Daí vem a pontinha branca, né? Com pétala branca, o esmalte da Colorama pétala branca. E aí a gente sela com extra brilho, né? Para ficar a francesa rosé com a pontinha branca. Agora a Marli está colocando a joinha na minha unha. Bem bonitinho, no pé da unha. Não fica assim demais, né? Eu gosto de algo mais discreto. E então, eu prefiro assim, ai que bonito que fica. Daqui a pouquinho, já tirando os borradinhos, já fica melhor. Tem que passar o brilho também em cima da joia? Sim, tem que passar. Para ela não sair? É, para estar selando ela, para ela fixar no lugar, não tá saindo. Ah, entendi. Daí ela fica aí agarradinha. Não tem problema de ir no banho e perder a joia? Não, pode ficar tranquila. Então tá bom. Bom, agora ela vai colocar, ela já fez, a francesinha, ela já passou o brilho, já colocou a joia. Agora nós vamos finalizar, é claro, tirando o borradinho da unha e eu mostro prontinho para vocês. Se vocês estão ouvindo alguns barulhinhos, não se preocupe não é o nosso equipamento. Mas sim porque o Centro de Beleza de Apio Center está passando por umas obras e vai ficar muito lindo. Se você frequenta, você vai adorar todas as mudanças que estão acontecendo no salão. E claro que nós vamos mostrar para vocês também toda a mudança. Trabalho concluído. Olha só a minha unha, que linda que ficou. Adorei, sério mesmo, eu que não sou de usar joinha na unha, até que eu gostei. Não gosto demais não, eu gosto de algo mais discreto. Mas ficou muito bonito e eu gostei dessa forma de fazer a francesinha em esmalte nude. Amei, muito bonito. As meninas lá da Sicred, da Londrina, que gostam muito de fazer a unha assim. Eu copiei. Eu copiei delas. Joyce, eu copiei de você. Cheguei lá e eu vi, falei assim, nossa, mas que lindo que fica. Mas eu fiquei na minha, né? Depois eu descobri que ela fez aqui também. Que tem o salão já que cuida de mim, né?
há muito tempo, mas eu gostei muito. Marli, um trabalho muito bom. Você é a manicure tanto, você sabe que eu gosto de você, você tira as cutículas também do Denis, cuida da unha do Denis, cuida da minha, com carinho, com amor de sempre. Tamires, é um prazer atender vocês, tá? Vocês, para mim, é umas pessoas, assim, maravilhosas, tá? Eu quero agradecer por vocês estar confiando no meu trabalho, né? Eu confio demais. Então, quero agradecer também a Deus, né, por ter me dado essa oportunidade de ter esse trabalho na minha vida, né? É uma profissão maravilhosa que eu faço por amor, você tá entendendo? E eu fico, assim, eu fui privilegiada. E sinto assim, eu me sinto muito bem, né, de estar nessa profissão, de ter vocês, né, como parceiros, né, cliente, amigo. Para mim é um prazer atender vocês e todas as minhas clientes. Fico muito feliz. Manda um alô lá para tuas clientes. Eu quero agradecer a todas as minhas clientes, né? E quero pedir, assim, até desculpa, que às vezes elas mandam, assim, mensagem para mim no WhatsApp e eu não consigo atender todas, né? Mas eu quero dizer, assim, que quando eu atendo elas, eu atendo com muito carinho e dedicação, que é um trabalho que eu faço por amor, né? E eu vou até o fim da minha vida atendendo as minhas clientes. É um prazer para mim fazer a unha delas do jeito que elas quiserem, do esmalte que elas quiserem. Para mim é um prazer. Fico muito feliz e agradeço muito. Muito obrigada. Eu até perguntei para ela assim: durante a semana trabalha no salão. E ela falou que se ela ficar aqui no salão à noite, ela vai fazendo unha. Sempre tem clientes. Eu perguntei se ela faz a unha final de semana em casa, né? Porque a minha irmã, quando tinha salão de beleza, nossa, se desse aí corda para as clientes, ela ia até meia-noite, 1 hora da manhã fazendo unha, que sempre tinha cliente. E daí você disse que já fez. Ah, já fiz muito, né, Tamires? Só que agora eu estudo, né? E tenho outras coisa também, assim, que a minha vida é muito corrida, né? Tem família também, tem família, tudo, né? Tem que visitar os parentes também, né? Que a gente não pode ficar trabalhando só também, mas pra mim, assim, quando eu vejo que a pessoa tá muito necessitada de fazer a unha e me procura, eu não sei dizer não. Eu tiro um tempo meu e corro lá e faço, porque eu amo, tá? Eu amo fazer unha, é um prazer pra mim e o que eu puder fazer, eu tô fazendo. Você faz a sua regularmente também ou você não gosta de fazer a sua unha? Olha, pra falar bem a verdade, eu prefiro que os outros façam pra mim. Eu já fiz bastante, mas agora é tão gostoso quando os outros fazem pra gente, né? É muito mais gostoso, gratificante, né? Também acho. Marli, eu quero agradecer teu carinho, tua atenção, da forma que você recebeu a gente aqui hoje. Eu queria mostrar o trabalho dela, porque a Marli é uma manicure diferenciada, espetacular, uma mulher muito abençoada, batalhadora, né? A mulher sozinha, que cuidou dos seus filhos, criou seus filhos, também tem... Lá atrás sempre fica uma história, né? E às vezes a história que ficou lá para trás não é muito agradável, né? Então ela tem a sua história, mas hoje ela está aqui de pé, trabalhando, atendendo a sua clientela de uma forma muito bacana, bem especial mesmo, tirando seu dinheiro honestamente. E se ela bobear, ela fica 24 horas no salão, porque ela é excelente manicure. Muito obrigada, que Deus o abençoe. Obrigada, Tamires. Muito obrigada mesmo. Eu fico muito feliz por ter atendido você e quando precisar eu estarei aqui, tá? Eu quero agradecer a Deus, né, por tudo que ele me ofereceu e me deu para minha vida, desde o meu trabalho até as amizades, tudo, né, que ele me deu. E eu sou muito feliz por as rasteiras que eu levei nessa vida e Deus segurou na minha mão. Está e eu tô pé. De pé. Está de pé. Tá? Que Jesus te abençoe, que te guarde, proteja. Amém. E nós obrigada todos. Pelo trabalho. Ah, muito obrigada você por estar aqui comigo. Adorei. Beijo. Agora eu estou de joia na unha. Tá rica? Tô podendo. Tá arrasando agora. Gente, mas é muito bonito você colocar o nude mesmo, fazer a francesinha. Bacana, diferente. Lindo. Lindo. Eu sou muito do esmalte vermelho, vocês sabem disso, né? Eu acho que eu vou dar uma mudadinha, já que o esmalte vermelho não fortalece nada mesmo. É só pra bonito, colorido.